When they look in my eyes, all they see is pain, but I don't care. Deep in my heart, all the feeling is pain. Ai, galerinha. Meu nome é Melissa. Hoje a gente vai acampar no meu pátio e tem que varrer. Hoje a gente pode fazer bichinhos. Ó, é pra te assar. Assa pra ti. Gente, a minha mãe tá assando dois, porque eu deixei um pra ela assar pra ela, né? Porque quando acabar aquele, já vai ter um pronto, eu queria. Mas tá meio estranho essas coisas, minha mãe me olhando. Eu só tô esperando pra gente entrar dentro da barraca, que tá mais quentinho ali dentro, né, mãe? E também ali eu botei muito confortável, tem até lanterna. Depois que a gente comer todos os marshmallows, a gente vai entrar dentro da barraca. Depois a gente vai entrar dentro da barraca e fazer bichinho dentro da barraca. Obrigada. Gente, não sei por que tá tão quente aqui em cima. Ui, cuida aí, mãe. Meu Deus, eu só tô olhando que aquilo parece uma raiz. Só que é a minha mãe que jogou os palitos. Quer que eu pego umas nuvens pra ti? Vamos ver minha reação de comer puro. Não, gostei puro.
deu uma mordidinha, tá? Vou comer, é melhor comer puro que assado. Olha aqui, gente, olha a diferença de derretido. Olha aqui a diferença. Muito bom, né, mãe? Vai começar? Gente, eu tô comendo aqui uma coisa mais deliciosa do mundo. E a nossa barraca ali, ó. Parada, ó, esperando a gente entrar dentro. Pra gente comer um hambúrguer. Oi, mãe, cuida disso. Oi, gente. Agora a gente vai fazer... A gente vai comer o nosso lanche que a minha mãe já fez. Foi rapidinho, né? A gente só despausou o vídeo 3 minutos e ela já fez. Tô brincando, vem pronto. Minha mãe comprou no mercado. E eu vou cantar uma história. Minha mãe vai lá buscar o lanche. Deixa aqui, ó, mãe. Eu vou cantar uma história pra você, gente. Estou pronta. Quem quer história? Quem quer história? Eu vou fazer a melhor história pra vocês. Deixa eu contar, daí vocês podem ficar me ouvindo. Era uma vez a Peppa Pig. Os pais botaram ela pra dormir, que era a Mamãe Pig e o Papai Pig. E daí, naquele dia, o Jorge não tá querendo dormir. Daí a Peppa cantou história que era assim. Jorge, dorme. Só que o Jorge disse, não, ela cantou uma parte. Era uma vez um pequenininho que ele caminhava e achou uma casinha. O urso, ele começou a deixar e o urso apareceu e disse que aquele mingau era mágico. Tá com sono ainda, Jorge? A Peppa Pig disse. E ele disse, não. Tá bom, eu canto mais isso. Daí, aquele dia depois, ele ficou crescendo, que ele tinha que sair da casinha. E daí, é claro que a Peppa Pig cantou mais histórias, que ele disse de novo não, né? Gente, agora eu vou mostrar aqui, ó, uma garrafinha de refri. O da minha mãe tá aqui. Nossos lanches. Esse aqui é o meu. Tô brincando, é o dela. E dei um pra mim, só que não. É claro que sim. É claro que sim, gente. Um hambúrguer delicioso, ó. Nossos aqui são iguais. E agora eu vou dar uma mordida e a gente vai dar uma nota, né, mãe? A nota do hambúrguer do mercado. Tá duros pão, meu Deus. Não sei nem como eu como. O queijo nem é. Deu uma mordida, eu não gostei. Sério? Coitadinha, eu não consigo nem comer. Vamos, sonho. Deixa eu entrar no aqui, ó. Melhor pra mais.
fora, guria. Uhum. Dá pra mim ficar direto, não? Oi, galerinha. Opa! Oi, gente. Gente, agora a gente já vai dormir. A gente vai dormir aqui. Só que sim, a gente vai dormir, né? A gente já tá preparando. Boa noite. Vou até desligar aquela lanterna. Deixa eu beber o último gole de suco. Pode botar ele ali na pia. A gente tá dormindo, né, gente? Vai dormir, né, gente? Minha mãe vai filmar eu dormindo. Deixa eu ver. Ela não dormir. Gente, que vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscrevam no canal. Tchau, tchau, e deixo galera.